Fonseca, a reportagem volante da Cláudia Martins, os comentários do José Nunes, o relato será do Fernando Eurico. Mais à frente, vamos à Vila de Conde, está para ser marcada a grande penalidade. É Pelé quem vai tentar converter para a equipa do Ribava, está o pontapé, bola, golo! Marca o Ribava! Gol! É do Ribava! Pontapé do penalti, pé direito, Pelé a arrematar de baixo para cima, lado direito da baliza, defendida por Samuel, sem hipótese para o guardião brasileiro. O Ribava chega à vantagem em Vila do Conde, 6 minutos da segunda parte, marcou Pelé. É o primeiro golo de Pelé. Esta situação, Manuel Oliveira à espera da indicação do vídeo-árbitro. A partir da cidade do futebol, dupla que é formada por Vasco Santos e, sobretudo, tem o papel decisório Bruno Rodrigues, o vídeo-árbitro assistente. Golo! Ribava! Marca Messino! Gol! É do Ribava! A fazer o 2 a 0 na partida, à passagem do 9º minuto da segunda parte, à entrada da área, o japonês, pé direito, a arrematar pelo fundo da baliza, já tinha ameaçado na primeira parte marcar Messino, a concretizar agora, o Ribava amplia a vantagem, 2 a 0 no marcador. 2 a 0 é o segundo golo de... Ansiedade no banco do Benfica, tranquilo o banco do Tondela. É, Rui Costa falando também com o quarto árbitro e o árbitro assistente. E está confirmado. É mesmo, Seferovic foi mesmo para dentro. Cantamos. Gol! É Benfica! Seferovic empurrando para o 7º golo no campeonato! Minuto 56, validado o golo do Benfica! Alegria imensa no banco encarnado, depois de Manuel Oliveira ter revelado que o VAR validava o golo. Então, grande festa ali no banco encarnado. Regresso aos golos... Acertar nesta combinação com o capitão encarnado. Uma equipa do Benfica mais em transição agora, com tentativa de explorar espaços, porque a equipa do Tondela parece, Luís Cristóvão, nos últimos instantes, ter começado a acreditar um pouco mais e, por isso mesmo, a manta vai ficar forçosamente curta. Rio Ave! Carlos Mané! É do Rio Ave o terceiro na partida. Jogada de Tarantini a entregar para Gelson Dalla, viu na esquerda a desmarcação de Carlos Mané, remate rasteiro cruzado, a bola entra junto ao poste. Está feito o terceiro na partida e, como disseste, Paulo, o golo 900 do Rio Ave em jogos na Primeira Liga, no patamar mais alto do futebol português. Carlos Mané entra para a história dos Vila Condense. É o segundo golo de... E dando jogável para Weigl. E Weigl colocando à esquerda para Grimaldo. Aí vai Grimaldo. Encarrila sobre o corredor esquerdo. A bola para Rafa Silva. Uma rotunda sobre si próprio. Um passo de trivela variando-se no flanco. Dá para Darwin. Grande área. Pizzi. Darwin na simulação. Passou Darwin. Que perigo. Pontapé vai ser para dentro. Biza nas assistências. Darwin. Waldschmidt empurra para dentro. É Benfica. É Benfica. É Benfica. Gol! Do Benfica! Do
Benfica! Do Sport Lisboa e Benfica! Repetiram película, repetiram protagonismo, mas inverteram os papéis de Ponta Delgada. Agora assistiu Darwin Núñez e Valdo Schmidt, Eduardo Gonçalves, acaba com a brincadeira frente ao Tondela. Passe de Rafa Silva a rasgar da esquerda para a direita, depois Pizzi a tabelar com Darwin e Darwin a oferecer o doce a Valdo Schmidt, que só teve de encostar o Benfica à beira do fim, finalmente a respirar de alívio. Termina o jogo em Vila do Conde.